nós estamos concentrados essa semana no STF, né, e na 663 e na 665, e procurando preservar o texto que não só saiu da comissão mista, né, mas o texto também que depois foi aprovado. Esse é o nosso enfoque, nós estamos perseguindo isso, acompanhando de perto, conversando com os senadores, conversando com o governo, para que a gente tenha sucesso amanhã. Agora, evidente, não pode brincar. O cenário é um cenário que exige muito cuidado, exige muita atenção.